Sob a chuva, entre luzes e silêncios. A chuva sempre teve um jeito peculiar de me devolver para dentro de mim mesma. Não importava quantos guarda-chuvas coloridos atravessassem a rua, nem quantos casacos tentassem driblar o vento gelado daquela noite. Quando as gotas desciam em cadência sobre meus ombros, era como se o mundo inteiro desacelerasse. Eu estava parada diante do café, observando o reflexo das luzes se espalhar pela calçada encharcada. O vidro embaçado revelava apenas silhuetas de casais, risadas abafadas, o tilintar de xícaras sendo repousadas em pires de porcelana. Tudo parecia tão distante, como se fosse um filme rodando atrás de uma cortina de água. Naquele instante fechei os olhos e ergui o rosto para o céu. A chuva fria escorria pelas minhas bochechas como uma carícia, e algo dentro de mim se abriu. Eu não sabia se era nostalgia ou esperança. Apenas sabia que havia esperado demais para sentir algo verdadeiro outra vez. Foi então que o vi. Ele atravessava a rua com passos firmes, um sobretudo escuro que contrastava com o reflexo das lâmpadas. Não carregava guarda-chuva. Seus cabelos já estavam úmidos, grudados na testa. Mas havia uma tranquilidade em seu olhar que me fez esquecer o frio por um segundo. Nossos olhos se encontraram, e tive a estranha sensação de que ele já me conhecia. Ou talvez eu já o conhecesse de algum sonho, de algum tempo que não consigo lembrar. Sorri, tímida, como quem pede permissão para existir. Ele parou diante de mim, respirando fundo, como se o próprio ar carregasse algo sagrado. Você gosta da chuva? Perguntou, a voz baixa, mas firme. Havia algo naquela pergunta que não soava casual, como se ele tivesse esperado a vida inteira para fazê-la. Assenti. Gosto. É como se tudo ficasse mais verdadeiro. Um sorriso leve curvou seus lábios. E então, sem pedir licença, ele se posicionou ao meu lado, olhando também para o céu. Ficamos assim, dois estranhos compartilhando o mesmo silêncio, enquanto a cidade seguia seu ritmo apressado ao redor. Por dentro, meu coração acelerava. Eu não sabia o que estava acontecendo, mas sabia que não era algo comum. Entramos no café pouco depois. O calor e o cheiro de café fresco nos envolveram, e por um instante me senti como se tivesse voltado para casa, mesmo sem saber onde era a casa de verdade. Sentamos perto da janela, ainda de frente para a chuva, e ele pediu 2 cappuccinos sem sequer me perguntar o que eu gostaria. Quando a xícara chegou à mesa, percebi que era exatamente o que eu pediria. Conversamos por horas, sobre livros, músicas esquecidas dos anos 70, filmes que ninguém mais lembrava. Era como se nossas memórias se encaixassem em pequenos fragmentos, e cada frase dele iluminava algo em mim que eu não sabia que estava apagado. Já teve a sensação de que algumas pessoas aparecem na sua vida na hora exata? Ele perguntou, mexendo distraidamente na espuma do cappuccino. Olhei para ele, tentando conter o turbilhão dentro de mim. Já. Acho que estou tendo essa sensação agora. Ele não respondeu. Apenas segurou meu olhar por longos segundos, como se dissesse tudo sem palavras. A noite avançava, e quando finalmente deixamos o café, a chuva tinha parado. O silêncio da rua era quase solene, e as poças refletiam as luzes como pequenos universos quebrados. Caminhamos lado a lado, tão próximos que eu podia sentir o calor do braço dele roçar no meu. Não havia pressa, apenas aquele tempo suspenso que não sei explicar. Antes de virar a esquina, ele parou. Tocou minha mão de leve, como se testasse se eu era real. Posso te ver de novo? Ele perguntou. Meu coração disparou. Eu sabia que sim, que queria vê-lo de novo, que queria muito mais do que aquilo. Mas uma estranha dúvida se infiltrou dentro de mim, como se algo além de nós estivesse escrevendo aquela história. Sorri, tentando disfarçar o medo. Pode. Ele sorriu também. Um sorriso que parecia guardar um segredo. Depois se afastou devagar, desaparecendo entre as sombras da rua, deixando apenas o eco dos seus passos na calçada molhada. Fiquei parada ali por alguns instantes, sem conseguir me mover. Havia algo de mágico, mas também de inquietante, naquela conexão repentina. Eu não sabia seu nome, não sabia de onde vinha, e mesmo assim ele parecia ter atravessado diretamente a parte mais silenciosa da minha alma. Naquela noite, ao deitar, o som da chuva ainda ecoava em mim. Fechei os olhos e revivi cada detalhe. O olhar, o toque, o sorriso. Algo me dizia que aquele encontro não tinha sido por acaso. Algo me dizia que era apenas o começo. Mas o começo de quê? Eu não sabia. Só sabia que a partir daquela noite, minha vida nunca mais seria a mesma. Nos dias seguintes, cada instante parecia atravessado pela lembrança daquela noite. As luzes quentes refletidas no vidro do café,
o silêncio suspenso sob a chuva, o olhar dele, tão firme e ao mesmo tempo vulnerável, haviam se tornado como um feitiço do qual eu não conseguia escapar. Voltei ao mesmo lugar na noite seguinte, na esperança de encontrá-lo outra vez. A chuva não veio. O céu estava limpo, e a cidade respirava um ar diferente, quase indiferente à minha expectativa. Sentei à mesma mesa, pedi o mesmo cappuccino e fiquei observando a rua através da janela. Mas ele não apareceu. No terceiro dia, repeti o ritual. A cada pessoa que entrava no café, meu coração disparava, apenas para depois se aquietar, frustrado. Foi apenas no quarto dia que o destino, ou seja lá o que fosse, decidiu me devolver sua presença. Ele entrou de repente, com os cabelos revoltos e o sobretudo escuro, como se tivesse vindo correndo de algum lugar distante. Quando me viu, parou por um instante surpreso, mas depois sorriu. Aquele sorriso tinha algo de perigoso. Fazia com que eu me esquecesse do resto do mundo. Eu sabia que você estaria aqui, Disse, sentando-se diante de mim sem cerimônia. E eu sabia que você voltaria, respondi, com uma coragem que nem sabia que tinha. Naquela noite, não falamos apenas de livros ou músicas esquecidas. Ele começou a me contar sobre si. Chamava-se Daniel. Trabalhava com restauração de fotografias antigas, passava horas mergulhado em imagens desbotadas pelo tempo. Talvez por isso eu valorize tanto instantes que parecem eternos, disse. E eu soube que estava falando de nós dois. A cada encontro, nossas vidas se entrelaçavam mais. Passávamos horas caminhando sem rumo, explorando ruas pequenas, livrarias escondidas, praças que só ganhavam beleza quando vistas à noite. Era como se estivéssemos descobrindo não apenas a cidade, mas também um território secreto dentro de nós. E, no entanto, havia algo em Daniel que permanecia velado. Um silêncio escondido entre frases. Um olhar que às vezes parecia mais distante do que deveria. Eu percebia, mas tinha medo de perguntar. Tinha medo de que, ao tocar nesse mistério, tudo se desfizesse como um sonho. Foi em uma noite de tempestade que a verdade começou a se revelar. Estávamos novamente diante do café, observando a chuva cair com força. Eu rindo e encharcada, ele segurando minha mão como se aquilo fosse a única coisa que o mantinha inteiro. De repente, seu olhar mudou. Ficou sombrio, pesado. Preciso te dizer uma coisa. Murmurou. Eu não deveria estar aqui. Meu coração gelou. O que você quer dizer? Ele respirou fundo, como se estivesse travando uma luta interna. Eu não tenho muito tempo. Olhei para ele, confusa. Não estou entendendo. Daniel desviou o olhar para a rua, como se a chuva pudesse protegê-lo. Eu já estive aqui antes. Muito antes de você. E, de certa forma, eu nunca deveria ter voltado. As palavras dele ecoaram em mim como um trovão. Algo dentro de mim quis negar, mas outra parte sabia que havia sempre existido algo inexplicável em nossa conexão. Então por que voltou? Perguntei com a voz trêmula. Ele me encarou com uma intensidade que me fez estremecer. Por você. Aquelas duas palavras foram ao mesmo tempo um bálsamo e uma maldição. Eu queria abraçá-lo, queria acreditar, mas havia medo em cada gesto dele. Nos dias seguintes, Daniel ficou ainda mais misterioso. Sumia por horas, às vezes por dias, e reaparecia como se nada tivesse acontecido. Quando estava comigo, era inteiro, verdadeiro. Mas quando se afastava, parecia carregar um peso invisível. Até que uma noite, ao encontrá-lo no mesmo café, percebi que seus olhos estavam vermelhos, como se tivesse chorado. Preciso ir embora. Disse antes mesmo de se sentar. E desta vez talvez não consiga voltar. Meu coração se despedaçou. Não pode simplesmente aparecer e desaparecer assim. Eu não sou um lugar para você visitar quando quiser. Ele abaixou a cabeça como se aceitasse minha dor, mas não pudesse evitá-la. Eu nunca quis te machucar. Só que algumas histórias não podem ser mudadas por mais que a gente queira. Lágrimas ardiam em meus olhos, mas eu segurei sua mão com força. Então fique. Se não pode mudar a história, escreva uma nova comigo. Por um instante vi esperança em seu olhar. Um brilho tímido, mas real. Ele aproximou o rosto, roçando seus lábios nos meus, e o beijo que se seguiu foi como um juramento silencioso. Naquela noite, caminhamos sob a chuva sem nos importar com nada. O mundo poderia desabar, e ainda assim eu me sentiria completa, porque estávamos juntos. Mas a felicidade, eu logo descobriria, também tem um tempo marcado. Na manhã seguinte, acordei sozinha. Um bilhete repousava sobre a mesa de cabeceira. Eu queria te dar um sempre, mas só tenho um agora. Não me esqueça. Corri pelas ruas, procurei no café, nas praças, em cada esquina que conhecíamos.
Daniel havia desaparecido. Nenhuma pista, nenhum sinal. Era como se tivesse sido levado pelo próprio tempo. Meses se passaram. Eu continuava a ir ao café, mesmo sabendo que talvez fosse em vão. A cada noite chuvosa, meu coração ainda esperava vê-lo atravessar a rua, com o sobretudo escuro e aquele sorriso que mudava tudo. Nunca mais o encontrei. E, no entanto, ele nunca deixou de estar comigo. Cada vez que a chuva começa a cair, sinto sua mão na minha. Sinto o calor de seu beijo. Sinto o peso de sua ausência transformado em presença invisível. Talvez Daniel tivesse razão. Algumas histórias não podem ser mudadas. Mas o que vivemos foi mais do que uma história. Foi um instante eterno, gravado em mim como as fotografias que ele restaurava. E se eu fecho os olhos, ainda o vejo. Lá, entre a chuva e as luzes, sorrindo como se nunca tivesse partido.